Muito boa noite, Rohima Bahia. Já ouviram falar no Maharal, todo mundo, né? Maharal de Praga? Maharal de Praga tem mais de 10, 20 livros e especialmente é sobre Mahshava. Mahshava quer dizer um pensamento mais profundo. Um dos livros do Maharal de Praga é chamado Netzach Israel. No capítulo 19 ele faz uma observação muito legal, dentre muitas outras que ele faz, obviamente, né? A gente fala isso num dos Tehillim que a gente fala sexta-feira à noite. Vayatzitzu Kipoale Aven. E depois a gente fala Tzadik Katamar Ifrach. Então Vayatzitzu vão florescer os Poale Aven, aqueles que fazem Averot. E depois a gente fala Tzadik, porém um Tzadik Katamar Ifrach, ele vai brotar, vai florescer também igual uma palmeira, tamareira. Então, o Maharal de Praga fala uma coisa interessante. Os vayatzitzu poale aven se refere a grama. Os rechaim, eles crescem como grama. Não grana, grama. Por que grama? Diz o Maharal de Praga, vayatzitzu que poale aven, eles crescem igual grama. Rishut, atos não bons, se desenvolvem igual grama, crescem rápido. Porém, diz o Maharal, um tzadik, ele cresce katamar ifrach. O que quer dizer katamar ifrach? Olhem que interessante. O tamar é um exemplo, a Gemara traz uma machloket muito interessante. Existe uma machloket se a pessoa pode dar para alguém alguma coisa que ainda não existe no mundo. É chamado davar sheloba laolam. Eu vou dar um presente para alguém de alguma coisa que ainda não nasceu. Se esse presente, de acordo com o Halakha, vale ou não. E o exemplo que a Gemara traz para isso é Dekel, a tamareira. Então, olha que interessante. Diz o Maharal, um rasha vayatzitzu kepole aven, eles crescem como grama, os rechaim. Os atos não bons florescem como grama. Já tzadik, um tzadik, ele cresce igual a tamara. A tamareira, ela demora muito para crescer. Inclusive, é o exemplo, mais uma vez, de algo que não chegou no mundo. Esse é o exemplo, se é permitido dar para alguém um alimento que ainda não chegou no mundo. Por isso que a gente fala, Ishbar Loeda. Uma pessoa ignorante não entende o que? Bifroach Rechaim Kemoesev. Como que os atos de Rechaim, eles crescem tão rápido, enquanto que os atos dos Tzadikim demoram tanto para plantar atos bons dentro da pessoa? Diz o Maharal de Praga, aqui um yesod, uma coisa muito importante. Para uma pessoa aprender coisas ruins, vai a tzitzu kepoale aven. É fácil. É fácil a pessoa se estragar e aprender coisas ruins. Agora, para a pessoa virar um tzadik, aprender midot boas e fazer atos bons, inserir isso dentro da própria pessoa, está escrito tzadik katamar ifrach, demora. Atos bons demoram igual a tamareira demora para crescer. Atos ruins, vai a tzitzu kepoale aven, cresce rápido. Não é difícil se estragar. Chove, faz sol, ainda mais no verão. Quem tem jardineiro tem casa com grama. O jardineiro tem que vir a cada 2, 3 dias. Cresce muito rápido a grama no verão. Já a tamareira demora. Assim também são os atos dos tzadikim e dos rechaim. O tzadik demora e o rachá floresce rápido, mas floresce coisas não boas. Porém, olhem que diferença, pessoal. O tzadik é katamar ifrach, que eres balevanon isge. Que os atos do tzadikim, eles duram para sempre, enquanto que os atos dos rechaim, eles terminam. Se é assim, pessoal, olhem que interessante. No mundo, também é exatamente a mesma coisa. Tudo que é short term, coisas rápidas, imediatistas, igual a grama cresce, então é que poale aven, isso vai embora rápido. Porém, o que é katamar é igual a tamara, que é long term, mesmo no mundo dos investimentos. Se a pessoa investe alguma coisa para um mês, ele vai ganhar um rate de um X. Se ele investe para 2, 3, 4 anos, o rate vai ser talvez 2X, 1X e meio ou um índice maior. Então, no mundo, assim diz o Maharal, tudo que é rápido é muito rápido, isso são atos de Rechaim lo aleno. E os atos Sadikim, eles crescem, florescem, demoram para crescer. É o que a gente fala em Yiddish, Shuaye, Shuaye. Devagarzinho, mas constante para frente.
queria pegar carona, já que a gente está falando de coisas que crescem rápido e coisas que crescem devagar. Coisas boas demoram para plantar e crescem devagar. Coisas ruins florescem rápido. Queria pegar carona e falar hoje sobre uma midá que está diretamente ligado com isso, que ela é igual ao tzadik. Vale, é duradoura, mas tem que plantar e embutir para ela crescer. Isso sim, dura que eres a Levanon. Dura igual aos cedros do Líbano. Que até hoje o pessoal fala do Líbano, de Halab, dura para sempre. Mas demora para embutir e é importante investir nisso. É o seguinte, só olhem que impactante. Tem duas tribos das 12 que a gente conhece, que eu vou mencionar para vocês agora, chamado Issachar e Zevulun. São as duas tribos irmãs, quase que gêmeas, tá bom? São dois filhos de Yaakov, que eram as duas tribos. Quando a gente pensa de Issachar e Zevulun, o que, que vem à nossa cabeça? Qual que é o símbolo de Issachar e de Zevulun? Show! Um trabalha e o outro também trabalha. Os dois trabalham. Não é um que um trabalha e outro não estuda. Não é assim. Os dois trabalham muito. Só que um trabalha no Bom Retiro, um trabalha em Manhattan, outro trabalha no, um trabalha no centro e outro trabalha dentro do Beit HaMidrash. Os dois são estudos. Um é um estudo, se aplica no estudo da Torá, o outro no business e quem trabalha sustenta quem estuda. Esse é o símbolo famoso que ficou no mundo dos dois filhos de Yaakov, Issachar e Zevulun, onde um dos filhos, que representa uma das tribos, estuda, e outra tribo sustenta aqueles que estão estudando. Agora, olhem que novidade, da onde veio o zehut, o mérito, daqueles que trabalham ter brachá, e daqueles que estudam poder sentar e estudar a Torá, que é a maior bênção que tem dentro do nosso povo, porque se nosso povo sem Torá não vale absolutamente nada. Então, da onde eles tiveram a brachá de Issachar e Zevulun ter esta função? O que a gente responderia? Sei lá, é assim. Mas por que, que justo eles ganharam isso? Por que justo Issachar e Zevulun, filhos de Yaakov, ganharam essa bênção? Pessoal, olhem que impactante. Se não tivesse escrito isso, não daria para falar, mas está escrito isso no Rashi. Rashi conta para a gente por uma razão somente. Por quê? Porque a tenda deles estava próxima à tenda de Moshe e Aaron. Somente entre aspas isso. Por que Issachar e Zevulun, um virou o businessman que ia sustentar a Torá, que é um mega mérito, e outro virou aquele que vai sentar no Beit HaMidrash e estudar a Torá? Diz Rashi no Humash, por quê? Simples. Porque eles tiveram os dois as tendas, Issachar e Zevulun, a moradia perto da casa, vizinhos de Moshe e Aaron, que moravam em volta do Mishkan. Ah, pessoal, olhem só que bomba. Se isso não fosse suficiente, quais são as piores pessoas que moravam no deserto? Tem dois homens lá, que era sempre onde eles estão tem fumaça. Tem que andar com extintor de incêndio atrás dele, que onde eles estavam, durante a história do Rumacho, viveram muito, saía fumaça, Datan e Aviram. A gente conhece Datan e Aviram. Fora eles, junto com eles, se juntaram numa ocasião 250 pessoas, muito sábias, muito inteligentes, que com todo respeito colocariam todos nós no bolso, de sabedoria, de ser tzadik, de ser inteligente, muito capazes. Mas não deu para entender como eles foram se rebelar contra Moshe Rabbeinu. Os dois, Datan e Aviram, 250 homens, junto com Korach, foram se rebelar contra Moshe Rabbeinu. Eu sempre entendi Korach. Korach estava brigando para ganhar o posto. Ele quer ser vereador, quer ser governador, então ele briga da Coca e da Pepsi, para ver quem vai ganhar o mercado. Korach estava brigando com Moshe Rabbeinu para ver quem ia ser o líder do povo. Porém, Datan e Aviram, os outros 250 homens, o que, que eles iam ganhar? Nada. É boca de urna, não vai ganhar nada. Ou vai morrer, ou não vai ganhar nada. Então pergunta, Urashi no Humash também, o que, que fez esses 250 homens entrarem pelo cano, se eles não iam ganhar nada na luta de Korach contra Moshe Rabbeinu? Diz Urashi, oi Lerasha, oi Leshchenov, por uma razão. Por quê? Datan ve'aviran, esses 250 homens, por que que diz Rashi, em nome do Midrash Tanhumá, Lekach lakum ehem Datan ve'aviram umatem ve'chamishimish. Por quê? Porque eles estavam perto da tribo de Reuven
e foram influenciados para o mal. Algo, de novo, absurdo e incrível. As mesmas pessoas que viram Moshe Rabbeinu falando com Hashem no Har Sinai dias atrás, escutaram Hashem falando com Moshe Rabbeinu no Har Sinai, a profecia. Nenhuma outra religião no mundo viu milhares de pessoas Hashem falando. Teve gente que sonhou, tem gente que pode ser que é verdade, mas ninguém viu. Moshe Rabbeinu no Har Sinai todo mundo viu. Como é possível que esses 250 homens se juntaram com Korach e Datan Veaviram? Diz Rashi para a gente, mas companhias. Rashi, Sefer Bamidbar, capítulo 3, passuk 29. Issachar e Zevulun, diz Rashi, tiveram o mérito de sustentar a Torá e fazer o business ir para a Torá. Por quê? Porque moraram perto de Moshe e Aaron. Em contrapartida, Datan Aviram e os 250 homens foram do tubo para baixo. De verdade foram engolidos pela terra, por quê? Por uma razão de Zrashi peculiar, que eles estavam morando junto, pertíssimo da tribo de Reuven, que não era, tribo de Reuven, Zrashi fala que não era tão bom. Então olha que interessante, a gente vê daqui, pessoal, algo impactante. Oi Lerashá, oi Leshkenav, coitado do Rashá e do vizinho dele. E o contrário é, uau, que show, que chantilly que é o tzadik, e do outro lado, sorte de quem está perto dele. Fiquei pensando, pessoal, é incrível isso. Só por eles estarem perto dos vizinhos, se a gente fala só, mostra que tem alguma coisa aqui errada dentro da gente. Estar perto de boas pessoas é um impacto gigante, como a gente prova de Issachar e Zevulun. E Loaleno, estar perto de más pessoas, más influências, tem um impacto gigante, como a gente provou de Datan, Aviram, esses 250 homens que se rebelaram contra Moshe Rabbeinu, assim diz Rashi no Humash. Como funciona isso? Fiquei pensando, tá, qual que é a lógica dessa mensagem que a Torá vem contar para a gente no século 21 hoje? Fiquei pensando, talvez a lógica é que todos nós somos seres de sociedade, sociais. Querem que eu provo para vocês? Eu provo. Simples. Se não está no Rashi, a gente pode aprender. Onde a gente mora, pessoal? Nós moramos em Idishkenópolis, tá bom? Mas quantos bairros tem dentro de São Paulo? Milhares. Centenas, com certeza. Dessas centenas de bairros, muitos são mais baratos, o metro quadrado, mais bonito, e o andar baixo custa mais baixo. Em Higienópolis, o andar baixo é mais caro. É muito bonito, mas tem bairros mais bonitos, e o metro quadrado é mais caro. Então a gente pergunta, por que que a gente veio morar justo em Higienópolis, Baruch Hashem? Por causa da comunidade. Então olha, o homem, o Yehudi em especial, é um ser de comunidade. Não é só isso, fiquei pensando mais um pouquinho. Ah, Rabino, tá bom, mas no fim de semana dá para dar uma escapadinha. Duvido. O cara vai comprar casa onde? Onde tem mais 400 famílias de Yehudi. Não vai comprar casa, né, em Urubipitanga. Vai comprar onde? Tem gente, não fica sozinho. Mas, Habibi, você fica o dia inteiro em comunidade, sábado e domingo também. Parece que a realidade de todos nós, assim que parece, é mesmo na hora de descansar, mesmo na hora de ficar on the rocks, eu não quero ficar sozinho, eu quero ficar onde tem comunidade. Por isso que nós vivemos Baruch Hashem numa Keilah. Até quando a pessoa viaja fora do país, para onde ele vai? Também vai para lá, e lá tem um monte de Yehudim que ele encontra. E mesmo quando ele fala, olha, eu vou para tal lugar e lá não vou ver ninguém, ele chega lá que ele encontra mais dois ou três casais. Ele fala, a viagem estava ótima, a gente encontrou mais não sei quem, mais não sei quem. Mas você não foi para ficar sozinho com tua esposa? Mas foi muito legal que a gente encontrou gente. Então presta atenção, pelo menos a gente dividiu a lata de atum, né, ou a sopa instantânea. Então a ideia que tem aqui, queridos, é nós, Yehudim, temos uma das coisas novas que a gente não sabia nos nossos genes, a vontade de morar em sociedade. Por isso, talvez seja o que o Rashi está contando para a gente, que já que a gente gosta de ficar em sociedade, olha quanto é o impacto de um vizinho não bom, e olha, por outro, em contrapartida, quanto é o impacto positivo de um vizinho espetacular,
que foi isso que deu vida a Issachar e Zevulun. De acordo com Hashem, queridos, o homem não pode viver fora de uma sociedade. Como a gente sabe disso? Fora que a pessoa precisa de minyan para viver, você não consegue, mas muito mais do que isso. Em Pirkei Avot está escrito Kne Lecha Haver. Compra um amigo. Todo mundo se questiona, como assim compra um amigo? O amigo tem que ser teu amigo, não precisa comprar um amigo. Se você precisar comprar o amigo, então já mostra que ele não é seu amigo. Pirkei Avot discute com a gente e fala o seguinte, olha, se você precisar mesmo comprar um amigo, essa é a custa de ter um amigo, compra. Porque viver sem amigo ninguém vive. Viver com alguém tem que viver. Agora, se eu preciso ter um amigo, a pergunta é quem são os meus amigos? Porque, pessoal, olha que interessante. Quando a gente vive numa comunidade, que Baruch Hashem é a realidade de todos nós, existe a conjugação do verbo. Eu faço, tu fazes, ele faz, nós fazemos e todo mundo acaba fazendo. Então, se eu faço parte de uma comunidade que o eu faço é uma coisa não boa, no fim nós fazemos também vão ser atos não bons. Se eu faço parte de uma comunidade que a média é eu faço uma coisa espetacular, eu vou ficar com vergonha, assim explica Rav Dessler, que apesar de viver numa bolha, vamos chamar assim, judaica, se é que essa expressão é certa, tem muitas vantagens. Porque tem coisas que a gente não faz por vergonha só de fazer parte da Keilah. Isso é espetacular. Se a Keilah me mantém numa média 6, por exemplo, então daqui para baixo eu não posso descer, porque senão eu não consigo casar meus filhos. Tá certo que é lolishma, mas me mantém. Se eu faço uma parte de uma Keilah que é média 7, eu vou ser melhor e daí por diante. Olhem só até onde isso vai, queridos. Lot foi sobrinho de Avraham Avinu. Todo mundo conhece que Lot viveu com Avraham Avinu, morou na casa dele e também viajou com esse homem. Então imagina só, às vezes vem, imagina a gente fala, eu vou visitar o Rav Chaim Kanievski. Fica lá, puxa, você não sabe, eu consegui ficar lá com ele 2 minutos. Ele conversou comigo 2 minutos. Com todo mundo ele fala, 2 segundos, comigo 2 minutos. Aí a pessoa já fica, uau! Tenta imaginar Avraham Avinu na casa dele dias, semanas, meses e anos. Viajar com ele, morar com ele, 24/7, Lot e Avraham Avinu, foi isso. Ele estava acompanhando o Gadolador, não por um dia, por quase que uma vida. A gente sabe que Lot se separou de Avraham Avinu no momento. Pessoal, prestem atenção. O que fez Lot se separar de Avraham Avinu? Pessoal, olhem que interessante o que a gente conhece, mas olha que interessante o que está escrito na Torá. Está escrito em Parashat Lech Lecha, Vaisa Lot et Enav. Lot arregalou os olhos, ele viu uma nova realidade que ele não conhecia, apesar que Avraham Avinu era muito rico, ele investia na bolsa da época, ele era milionário. Dava certo com ele, né? Vai ser Lot etenav, Lot arregalou os olhos, levantou os olhos, vaiar et kol kikar ha-Yarden. Ele olhou aquele lugar, aquele pasto gigante, aquela economia fértil, e termina o pasuk dizendo em Parashat Lech Lecha, vaifredu ish Me'al Achiv. Um se separou do outro, ou seja, Lot se separou de Avraham Avinu. Mas tem um detalhe que eu não tinha prestado atenção. Por que Lot se separou de Avraham Avinu? Lot olhou uma nova realidade e ele viu aquelas pessoas e aquilo deu um chamariz para ele. Ele sempre quis ser um pouquinho diferente. Então, pessoas que eu me identifico com elas me fazem ir um pouco mais longe e viver em Sodom, como a gente conhece a história. Lot falou, ficar perto de Avraham Avinu é muito comprometedor. Eu não quero ser tão relibas. Eu não quero ser tão religioso. Quero ser mais light. Lot preferiu aquela nova vizinhança dele. Mas como assim? Ele viveu com Avraham Avinu tanto tempo. Quando a pessoa procura uma vizinhança não boa, ele é capaz de abandonar o gigante da geração, Avraham Avinu, em todos os sentidos. De ser querido, de ser carismático, de ser religiosamente, politicamente, economicamente, para achar uma outra realidade. Olhem só que tesouro, pessoal. Parashat Lech Lecha tem mais uma coisa. Olha que legal. O Hatam Sofer fala para a gente o seguinte. Por que Avraham Avinu saiu da casa dele? Hashem mandou, foi o primeiro teste de Avraham Avinu, vai daqui, Lech Lecha, mas por que Hashem mandou? Porque Hashem falou para Avraham Avinu, vai embora da sua casa. O Hatam Sofer fala algo espetacular, fala o seguinte,
porque Avraham Avinu estava até agora sob a influência de seu pai Terach, assim diz o Hatam Sofer de Presburg, 1700, e Terach era um idólatra. Então diz o Hatam Sofer, Leassir Lichluch Me'alav, enquanto que Avraham Avinu estava vivendo com seu pai, que era idólatra, era impossível a luz de Avraham Avinu brilhar. Mas Avraham Avinu não interessa. Mesmo que Avraham Avinu, a influência dos amigos e dos vizinhos tem um impacto extremamente forte. Fato é que Hashem falou, Avraham Avinu, você nunca vai conseguir ser o primeiro dos patriarcas se você não se afastar de seu pai Terach, que era idólatra. Só para a gente ver, Avraham Avinu nasceu no calendário judaico no ano de 1948. Terach tinha 70 anos de idade. Como chama a mãe de Avraham Avinu, alguém sabe? Amtalai Bat Karnevo. Eu nunca vi ninguém chamar o filho ou a filha assim. Mas Betmin, ela chamava a mãe de Avraham Avinu, cultura geral, Amtalai Bat Karnevo. Era a mãe de Avraham Avinu. No teste de Lech Lechá, pessoal, Avraham Avinu tinha quantos anos? 75 anos de idade. E Sarai tinha 65 anos. Ele já era um homem formado. Já era um homem que viu Hashem, que descobriu Hashem. Um homem desse precisa sair da casa dele para poder ser a luz de Bnei Israel. Hashem falou, aqui é impossível que você seja Avraham Avinu. Por quê? Porque enquanto você mora na casa do seu pai Terach, e precisa ter respeito porque ele é teu pai, mas enquanto tem idolatria aqui, é impossível você ser Avraham Avinu. Mas, poxa, Hashem, Avraham Avinu tem 75 anos de idade, ele já está vacinado no português, claro. Ele já descobriu a Kadosh Baruch Hu, já propagou o monoteísmo. Hashem falou, é impossível isso. Lech Lechá, para ser Avraham Avinu, com amigos não bons, é impossível externalizar o seu potencial. Mas uma prova de Parashat Lech Lechá de quanto impactante, por bem ou contrário, é a influência do meio. Pessoal, eu não acreditei quando eu comecei a olhar Parashat Lech Lechá. Avraham Avinu, todo mundo conhece a história, chega no Egito. Qual a primeira coisa que ele fala para a esposa dele? Hine na yadati. Agora, se fosse outra esposa, ficaria bravo, mas Sarai entendeu. Hine na yadati, agora somente, eu sei que Isha Yefat Mareat, que você é linda. Não é música linda, linda e a linda. Linda de verdade, ele falou para ela. Só agora? E até agora ele não sabia que ela era linda? Todos os comentaristas perguntam isso. Um dos mefarshim do Humash, chamado Bnei Sashar, ele traz um chat bomba. Ele fala o seguinte: claro que Avraham Avinu sabia que a esposa dele era linda, mas ele nunca tinha percebido até hoje. Mas Avraham estava casado faz anos. Como que ele não percebeu? O que fez hoje ele perceber isso? Pessoal, prestem atenção quanto onde a gente mora, com quem nós andamos, faz uma diferença. Diz o Bnei Sashar o seguinte: Avraham Avinu, quando chega no Egito, o Egito tem um símbolo. Cada cidade, Paris, Torre Eiffel, né? O símbolo do Egito qual que era? Era, o símbolo do Egito era imoralidade sexual. É o sambódromo 365 dias por ano. No Egito era samba 365, 365 dias por ano. Cada dia tinha uma nova escola de samba. Então, diz o Bnei Sashar, Avraham Avinu, quando ele chega no Egito, pessoal, de novo, quem era Avraham Avinu, não sei explicar para vocês. O que eu posso falar para vocês é que Avraham Avinu não usava crocs, mas já falei para vocês, se ele usasse crocs e tivesse a sombra do dedinho do pé dele para fora, nós desmaiaríamos de santidade da sombra do dedinho de Avraham Avinu. Esse Avraham Avinu, quando chega no Egito, ele automaticamente é impactado pela influência imoral do Egito. O que ele fala para a esposa dele? Uau, como você fisicamente é bonita. Pessoal, é incrível isso. Mas como Avraham Avinu, Hashem está ensinando para a gente na terceira vez em Parashat Lech Lechá que não existe ninguém que está ileso à influência da onde nós vivemos. Fato é, olha que curioso, pessoal, o Bnei Sashar termina dizendo que quando Avraham Avinu passou por todos esses lugares, a esposa dele foi capturada, um dos reis que seduziu a esposa de Avraham Avinu e ficou com vergonha, mandou ela embora, falou, eu vou te dar presente, só por favor vai embora daqui, que eu vi que sua esposa é uma mulher muito santa.
Avraham Avinu, o que ele falou? Michut ve'at serach nal. Eu não quero nenhum cadarço de sapato de vocês. Pergunta o Ben Issachar por que ele não quis um presente, qual o problema? Diz ele, sabe por quê? Porque Avraham Avinu entendeu o quanto impactante era a influência do lugar. Ele falou, se eu levar comigo um souvenir do Egito, o que vai acontecer? Eu vou ser impactado. Eu não quero absolutamente nada de vocês para tentar sair daqui na mesma Kedushá que eu cheguei no Egito. É incrível de verdade quanto nós somos impactados. Fui procurar um pouquinho fora do Humash, para não ficar muito religioso, senão ficar muito religioso não é bom. Fica elibas demais, Talibã. Fui dar uma olhada, eu vi um livro de psicologia e trouxeram uma pesquisa feita. Olhem que interessante, pegaram 36 meninos jovens e 36 meninas jovens, de 3 a 6 anos de idade, quer dizer, menos que jovens, muito jovens, né? Dividiram, são 72 pessoas, dividiram em 3 grupos de 24 pessoas. Um grupo colocaram numa sala, o segundo grupo em outra sala, o terceiro grupo numa terceira sala, e um não via o outro. Pegaram... O primeiro grupo ficou numa sala com o João Bobo. Sabe o que é João Bobo? Aquele bonequinho que vai e volta. E ficaram lá sozinhos. Um segundo grupo também ficou numa outra sala de 24 crianças, dessas 24 crianças aleatórias. Pegaram, ficou numa sala e viram um adulto vendo o João Bobo e dando socos no João Bobo. O terceiro grupo entrou numa outra sala com um outro adulto. E esse adulto estava lá do lado, segurando o João Bobo. Pegaram depois uma criança de cada um dos grupos, e fizeram esses experimentos algumas vezes, porque em cada grupo tinha 24 crianças. Então pegaram uma criança do grupo A, uma do grupo B, e posteriormente uma criança do grupo C. Cada um deles, infalivelmente, os 24 do grupo A, que estavam no lugar que viram o João Bobo sem fazer nada, ficaram olhando para o João Bobo. A criança do grupo B, que viram o adulto socando o João Bobo, deixaram ela sozinha numa sala e ela foi socar o João Bobo. E a terceira criança, que estava do lado do grupo C, e viu o adulto só segurando o João Bobo, ficou segurando, empurrando, mexendo de uma forma delicada no João Bobo. Onde, pessoal, não existe que a criança é assim. Não existe uma criança que é assim. Todas as crianças têm tendências diferentes. Mas nós somos, em grande parte, o que nós aprendemos pelo que nós vemos. Humash, pesquisa científica. Prova isso pra gente. Eu fico pensando, eu acho que é verdade o que me perguntou, talvez possa se discutir, mas eu acho que isso é verdade. Todas as crianças, filhos, jovens, em começo de carreira, são... morais. O que eles fazem? É igual eles entram e olham para o João Bobo. Se eles veem crianças socando o João Bobo, eles socam. Beijando, eles beijam. Olhando, eles olham. Se eles veem pessoas roubando, eles aprendem a ser desonesto. Pessoas sacrificando, de um jeito, não sacrificando de uma forma triste, de uma forma orgulhosa. Para alguma mitzvah, ele aprende a sacrificar. Desleixando o hachamim, desleixam. Elogiando o hachamim, elogiam. Todos nós aprendemos de onde a gente vive. A gente aprende pelo que vem em volta do nosso meio. Inclusive, a famosa Gemara em Sukkah, porque é um dos siumim, a gente escuta o siumim muitas vezes, Baruch Hashem, a Gemara traz um pasuk, Limdu Leshonam Daber Sheker. Ensinaram os filhos a falar Lashonara, mentira. Como assim ensinaram? As pessoas aprenderam. Os Agumaras, sim, aprenderam, eles ensinaram, porque através de filhos verem pais mentindo, fala que eu não estou, estou ocupado, ele manda ligar mais tarde, a criança aprende a fazer a mesma coisa. Não existe, queridos, é assim. É o que nós vemos assim que nós somos impactados. A influência do meio. Isso chegou a tal ponto, queridos, que Datan e Aviram foram impactados de Zerashi porque moravam perto de pessoas não boas. E Issachar e Zevulun viraram isso porque moravam somente de Zerashi perto de Moshe e Aharon. Eu vi uma história, queria compartilhar com vocês. Binyamin, nome do menino, tinha 13 anos de idade e ele precisava falar Kaddish pelo pai dele. Ok, os Ashkenazim em especial têm costume de, no ano de falar o Kaddish, eles tentam ser Hazan. Então o menino chegou com 13 anos de idade, falou, chegar na frente da sinagoga para ser Hazan, ficou com vergonha. Vai, não vai, vai, não vai.
O Rav do Beta Knesset viu que tinha um homem titubeando aí. Então ele próprio pulou na bimá, pegou o talit, e aí ninguém ia discutir com o Rav, ficou com o talit, chamou o menino, passou o talit para o menino e falou, olha, pode vir ser Hazan. Isso aconteceu durante um, dois, três dias da primeira semana. E o menino, de repente, pegou o posto lá e começou a ser Hazan muitas vezes durante o primeiro ano com o aval do Rav da sinagoga, com a força dele. Esse menino, depois de anos, pessoal, olhem que história bomba, cresce, vira pai e algum dia vira avô, esse mesmo Benjamin. Ele continuou rezando naquela mesma sinagoga. Uma vez ele está sentado no lugar dele, ele vê um menino, jovem, titubeando para ser Hazan. Então esse Benjamin, que já era uma pessoa mais influente no Beta Knesset, já era um avô, subiu no Abimá, pegou o talit, segurou para ninguém pegar o lugar, e o que ele fez? Esperou o menino chegar, convidou o menino e falou, olha, pode pegar, é sua vez. O menino foi Hazan e falou para esse Benjamin, que hoje já era um avô, uma pergunta, desculpe, mas eu conheço o senhor de algum lugar? Por que, que o senhor pegou o talit, me deu, fez isso por mim? Será que eu conheço o senhor de algum lugar? O senhor conhece minha família? Benjamin disse para ele, olha, eu nunca te vi e nem sei quem você é, querido. Mas algum dia alguém fez isso por mim e eu já estive no seu lugar há muitas décadas atrás. Pessoal, influência do meio não é só quem vive do nosso lado. É o que nós somos, isso acaba impactando os outros. Mas por que você me ajudou a ser Hazan? Porque algum dia alguém também me ajudou e eu ficou dentro de mim esse akarat hatov, essa gratidão para passar a chama adiante. Quando eu escuto pais falando, a classe do meu filho é muito boa, ele tem ótimos amigos. Pessoal, isso é metade do chinuch. De verdade, quando alguém fala, a classe do meu filho é boa, ele tem bons amigos, a Torá está ensinando para a gente, isso é metade, pelo menos, do chinuch, da educação dos filhos. E se a classe não tem bons amigos, infelizmente, tome as conclusões devidas. Porque de verdade, 40% do chinuch talvez seja tefilá, não é? 50% são os amigos e 10% é a nossa influência. 40% tefilá, sem exagerar, 50% é a influência dos amigos e 10% é o que a gente empenha. Tá bom? Pessoal, quanto é importante cuidar com quem nossos filhos andam? Para depois não chegar com 16, 17, 18 anos, eu queria, eu gostaria, eu preferia. Tem que preferir quando eles são menores, que ainda estão no nosso acesso. O Rambam traz em Halachot Tshuva, o Rambam em Halachot Tshuva é um livro que acho que não dá para passar alguém, um Yehudi na vida, homem ou mulher, sem estudar ele. E de verdade que não está diretamente relacionado com Tshuva. O Rambam traz em Halachot Tshuva, que ele fala que uma das coisas mais difíceis da pessoa se abster de os Rambam é o seguinte, mitchaber larasha, ficar amigo de uma pessoa não boa. Mipnei, sheulomed mimasav, porque a pessoa aprende dos atos desse fulano ou fulana, vehem nirshamim belibó, sem a pessoa perceber, ele acaba agindo, falando igual fulano, igual fulana. Zurambam, uma das princípios para que a pessoa possa melhorar na vida é escolher os amigos. Não é à toa que se fala em francês, me diga com quem você anda, que eu vou te falar quem você é. Tá? E já que a gente está falando de amigos e filhos, o Rambam traz no 4 capítulo de Halachot Tshuva uma obrigação para qualquer pai e mãe. Aroe bno yotze letarbut ra, uma pessoa que vê o filho se juntando com amigos não bons, ou filha, ve'eino memche beyado, ele não adverte o filho, não para o filho, deixa rolar, não tem problema, o tempo dirá, né? Diz o Rambam, isso é uma das coisas que Hashem fica muito incomodado, não quero falar mais o que ele fala, mas diz o Rambam, por que isso? Oil ubno birshuto, já que meu filho está na minha mão. Então, se meu filho está na minha mão, ele é minha propriedade enquanto ele é pequeno, e eu vejo, eu não falo nada, diz o Rambam, mas é só uma festinha. Mas não existe só uma festinha. A gente está aprendendo hoje que não existe só uma festinha. É basta uma festinha, como diz o Maral de Praga no começo, ve'atzitu kepore'aven. Atitudes não boas florescem como grama. E tzadik katamai frach, um tzadik ele brota igual uma tâmera, demora. Então haram perder tudo que a gente se esforça por uma companhia não boa. É uma maçã podre, pessoal, que a gente sabe que é suficiente para estragar toda a cesta. A responsabilidade dos pais de escolher os amigos dos filhos não dá para terceirizar.
Talvez um dos pontos cruciais do Chinuch é nós pais olharmos com quem nossos filhos andam. É verdade. A gente mora em sociedade daí por diante, mas pessoal, presta atenção, olhem como a Ashpa do meio faz diferença e aqui tem uma responsabilidade para todos nós. Estava pensando outro dia, como que era os Brit Milás há 20 anos atrás? Como que era o Brit Milá? Você saía do Brit Milá, você era muito chique, tinha um bolo com as iniciais do nome do bebê. Não lembram disso? 40 anos atrás. Tinha 40 anos atrás, tá bom. Tinha um Brit Milá 40 anos atrás, tinha um bolo amarelo com uma cobertura branca escrito AB, Avraham Batir. Tá bom? Era isso, era isso. Fiquei pensando, pessoal, hoje o que, que tem que ter no Brit Milá? O que, que você inventar no Brit Milá já é pouco. Pode gastar figuras assim, e às vezes a pessoa fica no Brit Milá um segundo e vai embora porque já tem outro Brit Milá na sinagoga do lado, mas eu preciso fazer isso. Agora eu fico pensando, por que eu preciso fazer isso? Porque já que ele fez, eu faço, nós fazemos, vós fazais, a gente conjuga o verbo e todo mundo faz. Mas, de novo, algum dia foi do bolo com iniciais para chegar onde nós estamos. Precisamos de leões, de giborim, para fazer isso voltar um pouco, retrair. Porque, pessoal, presta atenção, Baruch Hashem, para quem pode, continua. Mesmo quem pode, às vezes não quer fazer isso, mas fica raiva, fica vergonha não fazer. Mas até onde que tem que chegar o nível das festas do... É uma coisa para se pensar, mas é importante. Isso impacta. Quando eu faço, eu não sou eu que estou fazendo. Nós estamos fazendo, eles estão fazendo, daqui a pouco todo mundo tem que fazer. Esse é o shiur de hoje. A gente cria uma nova realidade. O Brit Milá não precisa sair na revista para ser um Brit Milá. O Bar Mitzvah, se não sair na revista, também é um Bar Mitzvah. E o Bat Mitzvah também, e o casamento também. Né? Então, na verdade, a questão que tem aqui é quanta pressão eu crio quando eu faço isso sobre outras pessoas. Mas eu estou fazendo para mim, não para os outros. A gente está aprendendo no shiur de hoje que não existe isso. Eu faço, nós fazemos, tudo se conjuga em comunidade no plural. Por que, que a gente não pode, pessoal, fiquei pensando e procurei bastante isso, aprender de outras comunidades que sim fizeram. Tem comunidades que fizeram, vou mostrar para vocês daqui um minutinho. O que, que a gente faz hoje de férias para ser novidade? Ir para safari na África? Não tem graça. É que nem zoológico aqui na esquina. Você fala para a pessoa, eu fui para o safari na África. Que safari na África? Já está demodé. Agora Ilhas Maldivas. É, já está demodé. Eu não sei, vai ter que passar férias dentro de um vulcão daqui a pouco. Eu não sei onde vai ir, para ser novidade. É. Pessoal, safari... Eu não estou brincando, eu escuto isso. Safari nas férias é tipo, Deus me livre, Hasve Shalom Lo Aleinu no Miami. Hasve Shalom. Né? Então, quem sabe, se algum leão... Eu digo leão mesmo. Tem que ser alguém de porte. Não vai começar a se juntar um grupo e falar, olha, nós vamos mudar a Metziut e eu... Não sou eu, é a Torá que fala isso pra gente. A pessoa que muda essa realidade, inova ela, o Zehut de todo mundo que desfrutar ela até a época de Mashiach, essa pessoa vai ganhar bônus e dividendos Laad Ulolume Olamim. Pessoal, quando uma noiva, e eu faço questão de falar, porque eu gosto de vocês, quando uma noiva vai para o casamento, igual que ela está indo para a praia de biquíni, quando que vai mudar isso? Ah, Rabino, o que você quer que a gente faça? Todo mundo tem que virar mulher do Rabino? Deus me livre, porque Rabino só pode ter uma esposa. Mas cada um tem... A gente pode ter mais de uma? Você liberou? Cada um entenda como quiser. É que minha esposa está ouvindo. Cada um, queridos, cada um tem que pensar. Cada um tem o nível religioso dele, isso é verdade, todo mundo respeita isso, mas presta atenção. Como que funciona no... Eu fui investigar. No Panamá, por exemplo, para alguém poder ir casar com o Rav, se ele quer casar sem o Rav, ele escolhe, mas para ir casar com o Rav, tem quatro mulheres que precisa passar por uma dessas quatro pelo... Nota de tzniut do vestido da noiva. Então a pessoa já sabe que ela vai ter que passar pela inspeção ISO 9001. O que, que ela faz? Já faz lechatchila com tzniut. Por que, que o Rav precisa ver uma mulher na praia enquanto ele está no Betacneset?
Por que que a mulher que está na frente do Sefer Torah precisa se vestir daquele jeito? Pessoal, todo mundo consegue entender isso. Mas o problema é que já que ela vai, eu vou, nós vamos, e aí conjuga tudo de novo. De verdade, a pessoa que começar a mudar isso, instituir isso, pessoal, imagine o zehud de uma pessoa dessa, é o começo de uma instituição, daqui 10 anos, 5 anos, está todo mundo fazendo assim, o zehud desse homem é o Moshe Rabbeinu do século 21. É o Moshe Rabbeinu. Eu só falo com os sabinos. A inveja, pessoal... Eu só falo com os sabinos. Pessoal, preste atenção. De verdade, a pessoa que tiver esse zehud, eu invejo, com certeza. É uma eternidade isso, pessoal. Tem menos rabinos, aí eles conseguem... Pessoal, o zehud de uma pessoa assim, é importante a gente saber, uma observação importante. Tem muitas coisas que Rabanim não tem como fazer e um público importante como vocês tem acesso. Eu repito, tem muitas coisas, pode ser de estudo de Torá, pode ser de tzniut, pode ser de kashrut, pode ser de quanto gastar numa festa, que tem muita coisa que Rabanim não tem a mão, as mãos, onde vocês têm o zehut de ter as mãos. Deixe-se a mensagem. De verdade, pessoal, é um zehut isso aqui. Como que é no Panamá um Brit Milá? Tem dois pacotes, paga X ou uma vez e meio X, halas. Quer ter mais? Não existe. Brit Milá só tem pacote A e B, Habibi. Não existe outra opção. Vai fazer agora, vai criar agora, botar um elefante rosa de pendurado de ponta cabeça e aí vai fazer. E também vai ter Brit Milá. Tá, o Brit Milá, sim, o importante é que virou teatro agora. Mas presta atenção, aonde isso tem que chegar? O problema não é que eu faço, pessoal, eu queria entender junto com vocês que eu faço, nós fazemos e todo mundo se obriga a fazer. Se tem alguém no mar hoje pegando dinheiro para fazer um bar mitzvah, um brit milá, haram. Eu posso pegar esse dinheiro e comprar uma Ferrari se eu tenho, que Kadosh Baruch Hu mande 20 vezes mais para quem tem. Mas será que precisa tanta ostentação? Quanta gente olha isso? Para que é isso? Depois vai fazer curso de Ainara. Lechatchila não causa o Ainara, de verdade. Vai lá fritar a panela para tirar a Ainara. Pega chumbo e pega lá a tabela periódica inteira, trach, para tirar a Ainara. Não faz o Ainara aparecer. Tzniut, de verdade. Ah, mas eu tenho dinheiro, viaja para não sei aonde, gasta, fica na suíte presidencial, gasta 100 mil dólares por noite. Sarten albak. Mas não precisa o mundo inteiro ver isso, queridos. De verdade. Esse Nisayon, pessoal, que nós temos hoje, com toda a mídia que existe, é de verdade. E tem um outro lado também do impacto, obviamente, do que a gente vive em comunidade. Tentem pensar junto comigo, pessoal, nós criamos a moda. É verdade, alguém criou essa moda. Eu lembro quando eu era pequeno, na época do Betamigdash, que é brincadeira, é parte do Betamigdash, tá? Eu lembro quando eu era pequeno que tinha dois sets de Arbata Minim no Knis. Um do Rabino, e um que ficava na mesa e todo mundo pegava o mesmo. Lulá, Vetroga, Adás e Aravá. Tá bom, Aravá Jdide. Só isso. Tá bom. Hoje em dia, se a pessoa não tem Arbata Minim, difícil casar os filhos. Ficou demodé. Vejam só como alguém devagarzinho impôs uma moda boa. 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 Né? O zehut de alguém que começou isso, que eu não sei quem foi, e ninguém nem sabe. Mas todo ano essa pessoa começou com o zehut da mitzvah, ganha dividendos. É isso mesmo. Antigamente, o que não era kasher? Tudo era kasher. O pessoal pegava uma comida, falava mutarim lahem, mutarim lahem, mutarim lahem, shirim lahem, shirim lahem. Enkan lotare velo basar velo halav. Sartén alba, que come. O que não era kasher antigamente? Tudo era kasher. Pessoal, hoje em dia, procuraram, investigaram e Baruch Hashem, as pessoas aderiram e virou, acabou. Não é tudo mais kasher. Alguém começou a backup esse mérito e nós vivemos num outro naipe agora. Então, olhem só a influência do meio. Eu vou dar outro homework para vocês. Rabino não mexer no celular na hora da reza não adianta, pessoal. Mas um balabaito como vocês. Eu repito, não mexer no celular na hora da reza é impactante. Quando alguém está estudando, deixa o celular de ponta cabeça para baixo, sem mexer. Quando alguém terminou a tefilá, terminou a tefilá antes do Hazan, por qualquer razão que seja, ele não mexe no celular, essa pessoa é o Akedat Yitzhak, é o gadolador de hoje. Porque se ele não mexe, eu não mexo. Se eu não mexo, ele não mexe, nós não mexemos, e daqui a pouco ninguém mexe. É um vírus.
positivo. Mas é assim que funciona. Agora, se aquele cara que ele é importante, que ele cumpre Shabbat, que ele anda de kipá, não é ideia, não é tirar kipá para poder mexer no celular, não quis que eu fizer. Mas se ele anda de kipá, ou ele tem um nível religioso e ele mexe no celular, eu também posso mexer. Porque, pessoal, tudo é influência do meio. Quando eu estou rezando a Amidá, eu briso um pouquinho e olho para o cara do meu lado, ele está com o olho fechado, falando com Hashem, eu me contenho e falo com Hashem. Mal ele sabe que ele me influenciou para o bem. Os dois lados funcionam. É isso mesmo. E na fase final do Shiur, já que tudo é contagiante, isso se refere também a como que a gente anda na rua. Se nós andamos sorridentes na rua, fazendo jus a tanto dinheiro que a gente gasta no dentista, que quase plano dental nenhum cobre, isso também é impactante. Porém, se a pessoa anda na rua como a bruxa do sei lá de que andar, né? Falta só a vassoura, andando na rua, rabugento, medalha, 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 né? Lembram do desenho? Tá? Lembram do Hardy? Lembram do Hardy? Ó dia, ó céus, ó vida, lembram? É isso. Se a pessoa anda assim também, eu não sei porque as pessoas do meu lado são mal-humoradas. Porque se eles sorrirem perto de você, pega fogo, explode. Eu não sei porque eles não são mal-humorados, né? Então uma pessoa que ele é bem-humorado tende a ter uma casa mais bem-humorada e vice-versa. Universidade de Duke, 2009. Olhem só o que, que fizeram. Eles pediram, pessoal, para uma pessoa que tinha Parkinson abrir e fechar a mão. E eles viram quais células cerebrais eram ativadas quando esse homem abria e fechava a mão. Depois, pegaram esse mesmo homem e falaram para ele o seguinte, pessoal, olha que impactante. Pensa de novo em abrir e fechar a mão, porém não mexa a mão. Coloca a mão em algum lugar, deixa ela relaxada. Pensa em abrir e fechar a mão sem mover as mãos. O indivíduo pensou, e para a surpresa deles, da Universidade de Duke, para todos nós, as mesmas células foram ativadas como se ele tivesse mexido a mão. Ou seja, pensar ser feliz mexe as minhas células que me fazem ser feliz. Pensar deprê me faz ser deprê. E se eu sou deprê, meu filho é deprê, minha esposa é deprê, meu marido é deprê, culano depreí. E se eu sou feliz, está todo mundo feliz. Porque quando um ri, mesmo que o outro não entende a piada, ele também ri, porque senão fica mal não ri. E eu queria terminar uma pergunta que todos os pais têm. Eu já tive muitas vezes essa pergunta. Mas, sério, só amigos bons? Rav Hirsch faz uma observação explosiva em Parashat Vayera. Ele diz que depois que Avraham Avinu teve seu filho Yitzhak, a Torá conta para a gente em Parashat Vayera, no Perek Chaf, no capítulo 20, que Avraham Avinu estacionou, foi morar entre Kadesh e Shur. Pergunta Rav Hirsch, who cares? O que me interessa na vida se ele foi morar em Kadesh e Shur ou entre Jardins e Genópolis? Se fosse Jardins e Genópolis, melhor, porque eu sei onde que é. Eu nem sei onde é Kadesh, nem Shur. E o que isso vem me ensinar no século 21? Pessoal, olhem que impactante. Rav Hirsch, a Torá vem ensinar para a gente que Avraham Avinu teve um dilema de educação aqui. Meu filho Yitzhak nasceu. Eu vou morar em Manhattan, vou morar em São Paulo, em Tel Aviv, na cidade grande, ou vou morar isolado? Poxa vida, o que eu faço? Se eu morar isolado, pessoal, olha que dilema. Amanhã meu filho vai ter que ir para a cidade grande e vai se assustar com tudo que ele vê. Mas por outro lado, em contrapartida, se eu morar diretamente na cidade grande, meu filho vai se perder em tudo que existe lá. Então o que eu faço? Vem a Kadosh Baruch Hu e nos conta a sabedoria e a morte de Avraham Avinu. Olha que bomba, diz Rav Hirsch. Ele morou entre Kadesh e Shur. Duas cidades, ele morou no meio. Longe de tudo não dá. Mas em cima do Tchunt também não dá. Avraham Avinu morou no meio para que o filho tivesse uma degustação do que ia acontecer quando ele ficasse adulto, mas não presenciar isso quando era pequeno, porque uma criança não tem a capacidade de discernir e ver o que é certo e não se proteger do errado. Então talvez
A gente tem que morar no meio. Eu fiquei pensando bastante. A gente já mora na cidade de qualquer jeito, não tem meio termo. Mas, hoje em dia, queridos, e com isso a gente termina, eu queria que vocês levassem isso um pensamento. A rua já faz um ótimo trabalho. Eu repito, a rua, o celular, a internet já faz um business muito bom. Se nós não tivermos o outro lado feliz para contrabalancear, e se nós não olharmos onde nossos filhos andam, talvez, tomara que não, mas eles podem acabar caindo com a companhia não agradável. Obrigação do pai e da mãe de Zurambam, olhar com quem os filhos estão andando, por quê? Porque meus filhos fazem, Abba, por que eu não posso fazer? Ah, você é diferente. Tem que tentar adequar, não o filho a ser diferente da turma, mas achar uma turma dentro do possível, e todo mundo tem que se preocupar com isso, de ter uma turma top. Porque todos os dias na Midah a gente fala Baruch Atah Hashem, primeira Barachá, Magen Avraham. Diz Rav Dessler, por que quer dizer Magen Avraham? A gente reza todos os dias, talvez nunca tenha pensado nisso. Protege Avraham, Avraham já morreu. Quer dizer protege Avraham, Magen é no presente. Rav Dessler diz que Hashem protege Avraham Avinu e protegeu Avraham Avinu porque Avraham Avinu entrou no meio dos idólatras, no meio de outras religiões. Como ele não foi influenciado, Avraham Avinu foi o único que teve a brachá de Magen Avraham, que a Kadosh Baruch Hu ia proteger ele. A gente pede para Hashem, quando a gente já está numa situação difícil, se te oplei Hashem, Magen Avraham me protege também, igual você protegeu Avraham Avinu. Mas se colocar na situação por querer, isso não pode. Que Bezat Hashem, a gente possa escolher lugares floridos e perfumados para permanecer, para fazer parte dos nossos filhos. Não esqueçam da lição de casa que eu dei para vocês, de festas, etc e tal. Que Bezat Hashem saia algum fruto desse shiur, fora o gigante fruto Talmud Torah, e que todos nós podemos ter o zechut dos frutos que vão vir nas próximas gerações dessas lições. Amém. Amém.